Meu nome é Marcelo, eu sou cirurgião vascular, como já foi apresentado, trabalho na USP de Ribeirão e sou e o objetivo aqui é tentar dividir com vocês a experiência como especialista em casos que têm muita prevalência no dia a dia de vocês, tanto em quem faz medicina generalista, tanto em emergências quanto em ambulatório, tá? Geralmente são perguntas que os médicos generalistas fazem, tá? E dúvidas que eles geralmente me encaminham. Então, com esses casos, vou dividir um pouco a minha experiência e a gente pode conversar e discutir sobre isso, tá? Então, vamos lá. O QR Code dos casos está aqui, tá? Para vocês acessarem. E em cada pergunta já vai ter também o QR Code. Então, o primeiro caso é um homem de 66 anos, né, que notou o escurecimento do quinto pododátilo direito após um trauma leve. Ele bateu com o pé, o dedinho no sofá e o dedinho começou a empretejar, tá? Não tem febre, não tem série de secreção. De antecedente, ele tem tabagismo prévio, já parou de fumar, mas fumou por 20 anos. Tem uma hipertensão arterial sistêmica não controlada, ele não toma nenhum remédio. E tem uma diabetes, também não faz controle, não faz dieta, não toma remédio, tá? Ao exame, ele é corado, hidratado e afebril. Está com uma frequência cardíaca de 80, uma pressão descontrolada, 16 por 9. E ele tem, vou mostrar na próxima foto, uma gangrena do quinto pododátilo, sem sinais de infecção, tá? Então, é isso aqui que ele tem, né? Observa aí, o quinto pododáceo preto, sem nenhum sinal de flutuação, sem abscesso, sem hiperemia, tá? Ao exame vascular, à direita, ele não tem os pulsos femoral, popliteo, tibial posterior e pedioso. À esquerda, ele tem o pulso femoral, mas não tem os pulsos distais. Bem, diante deste caso, qual seria, que vocês estão avaliando no consultório, na emergência, qual seria a conduta de vocês? A gente pode indicar uma amputação desse dedo, iniciar antibiótico terapia EV, cipro mais clinda, fazer uma arteriografia ou iniciar anticoagulação com heparina endovenosa? Então, vamos lá. A maioria respondeu a amputação do dedo, né? Ninguém respondeu iniciar antibiótico e um pouquinho menos que a maioria respondeu iniciar fazer uma arteriografia, tá? Algumas pessoas optaram por anticoagular. Agora eu vou apresentar algumas informações e a gente vai retornar essas alternativas, tá? Então, o caso em questão seria uma doença arterial obstrutiva periférica, tá? A gente abrevia isso como DAOP, né? A gente está falando da aterosclerose das extremidades, né? Aterosclerose é uma doença crônica que pega pacientes que têm os fatores de risco aí apontados, clássicos: tabagismo, dislipidemia, hipertensão arterial sistêmica e diabetes como fatores primários. E a principal característica que você vai ver no exame físico de um paciente desse é a ausência de pulsos em membros inferiores, tá? Se o paciente não tem pulso, ele vai ter algum grau de isquemia, algum grau de doença. Existem vários estágios, desde o estágio assintomático até o estágio onde a pessoa tem dor para andar, que a gente chama de claudicação intermitente, até o ponto que ele entra com a que a pessoa tem uma isquemia crítica, que é onde tem uma ferida, onde a pessoa tem dor até o primeiro passo, até no repouso, tá? Então seria uma isquemia crítica, tá? Uma variante grave da isquemia crítica é quando o paciente tem lesões tróficas, quando tem, após um trauma, em vez de cicatrizar a lesão em 2 semanas, 3 semanas, a lesão não cicatriza. Ou quando o paciente tem uma gangrena espontânea, o dedo empreteja na ponta porque não tem sangue, tá? Então, isso é uma situação que tem um risco muito importante para perder o membro, tá? Porque existe a chance também de infecção desse tecido inviável e isso aumenta muito o risco de amputação, tá?
Este caso que a gente viu aqui é um caso que o paciente tem uma isquemia crítica, ele tem uma gangrena de pododátilo, e ele tem isquemia, ele não tem pulsos. Tá? Então, a chance de perda desse membro é muito grande. Amputar o membro não é uma alternativa muito viável, porque se você amputar o membro, você não tem sangue para cicatrizar o coto. Isso vai causar uma nova lesão trófica, uma nova gangrena, você vai ter que fazer uma outra amputação. Tá? Então, o primeiro conceito, assim, não se amputa um membro isquêmico sem avaliar a perfusão antes. Tá? A gente pode passar depois. Recentemente, as sociedades internacionais de cirurgia vascular, diabetes, formularam esta classificação para a gente tentar padronizar os casos de isquemia crítica com ferida. Tá? Chama-se classificação Wi-Fi, que leva em conta três elementos importantes que estão até destacados no slide anterior, que é a ferida, a isquemia e a infecção do pé. Tá? Você classificando cada item, vai dar 3 pontos. 0 se estiver tudo bem, se não tiver ferida é 0, se tiver pulso palpável é 0 na isquemia, e se tiver sem infecção nenhuma também é 0. Conforme cada... aqui você vai ter uma gradação, por exemplo, uma isquemia muito grave vai ser 3 pontos, uma infecção muito grave vai ser 3 pontos, e uma ferida muito grave também vai ter 3 pontos. Você consegue graduar e determinar o risco de amputação da extremidade. Tá? Então, no nosso caso aqui, o paciente não tem infecção, então vai ser 0 a infecção. Só que o paciente tem uma isquemia importante, ele não tem pulsos, e se a gente for aferir a pressão, vai dar menor que 30 ali no dedo. Tá? Então ele teria uma 3 pontos de isquemia. E teria uma ferida, teria com 2 pontos, que seria aí uma úlcera atingindo só o dedo, uma gangrena úlcera só atingindo o dedo, sem atingir o antepé ou a parte posterior do pé. Então seria 2 ali. Se você for colocar nessa tabelinha do lado, que avalia o risco de amputação, vai estar lá para esses finais aqui. Ó, né? Vai estar nessas classificações finais que determinam um alto risco de amputação. Tá? Esse paciente tem indicação clássica de revascularização. Se você cortar ou fazer amputação sem revascularizar, o coto não evolui e o paciente vai ter que fazer uma nova amputação. Tá? Então, a gente, como ele tem essa indicação, a gente precisa fazer alguma imagem, um exame de imagem para saber, para planejar a cirurgia. A gente não precisa fazer imagem para fazer o diagnóstico da isquemia crítica, nem para fazer o diagnóstico da doença, mas a gente precisa fazer imagem para planejar a cirurgia. Então, não adianta fazer ultrassom, não adianta fazer tomografia só para saber onde está entupido. Isso a gente já sabe. Né? Como o paciente não tem um pulso femoral, provavelmente o entupimento é acima da femoral. Pode ser na ilíaca, pode ser mesmo na femoral. Tá? Então, um conceito importante é que a cirurgia, o exame de imagem é para planejamento cirúrgico e não para diagnóstico. O diagnóstico é clínico. Neste caso, a gente optou por fazer uma arteriografia, tá? Porque pela preferência do serviço, pelo tipo de isquemia. Tá? Então, o que esse exame mostra? Na arteriografia, a gente faz uma punção e, com um catéter, a gente injeta contraste na artéria e observa a contrastação. Então, veja bem, isso aqui é a artéria femoral, isso aqui é a artéria femoral e está ocluída. Isso aqui são as colaterais que estão perfundindo o membro. Se a gente acompanhar para baixo, a gente só tem circulação colateral. E a artéria que a gente vai ter enchendo é a artéria tibial anterior. Tá? Que está formada aqui, que vai até o pé. Tá? Aí a gente tem que perguntar como fazer para revascularizar esses pacientes. De maneira geral, a estratégia que a gente usa é, se o paciente tem obstruções curtinhas e localizadas, o tratamento de escolha é endovascular, como nesse caso aqui está sendo mostrado. Está vendo uma obstrução pequena, você consegue ir lá com um balãozinho e desobstruir. Neste nosso caso, a obstrução é muito longa, ela começa na femoral e vai até a tibial anterior, vai até a perna. Tá? Então, o tratamento endovascular pode até ser tentado, mas ele tem um resultado pior. Então, o resultado, a estratégia aqui é fazer uma ponte. Tá? E foi o que foi feito aqui. Foi feita uma ponte, né? Uma anastomose aqui na femoral. Né? Essa aqui é a anastomose, foi feita aqui, tá? Um procedimento para abrir a artéria femoral, que chama endarterectomia, para melhorar a vazão. E foi feito aqui uma anastomose na artéria femoral da veia safena. A veia safena foi deixada no seu próprio lugar, por isso que a gente chama de safena in situ. E
Essa aqui é a anastomose distal lá na perna. Tá? O aspecto é isso aqui. Ó, o local da anastomose está mais aqui em cima. Essas incisões foram para remover, para tratar a veia safena, para localizar e distender a veia safena. E a anastomose está do outro lado. Tá? A gente fez uma arteriografia de controle que mostra aqui a artéria que estava entupida, agora dá origem a um enxerto de veia safena. O enxerto ele segue em direção à baixa pela coxa, desce pela coxa e chega na perna até a artéria tibial anterior, que estava entupida. Tá? Então, a gente fez uma boa revascularização. Tá? Essa artéria vai até o pé e faz o arco plantar. Então, a gente teve sucesso na nossa revascularização. Aí, depois que a gente fez isso, a gente consegue fazer a amputação do dedo. E agora, observa como está sangrando bem aqui. Então, quer dizer, isso aí tem tudo para cicatrizar e o paciente vai, o risco de amputação do paciente diminui muito. Obviamente que a aterosclerose é uma doença clínica e necessita de tratamento clínico, né? Necessita de controle de fator de risco, que esse paciente não faz, que ele vai precisar tratar a pressão, a hipertensão, a diabetes e todos os outros, e cuidar da doença que é sistêmica. Certo? Acho que esse é o fim desse caso. Vocês querem ter alguma dúvida, alguma consideração, alguma discussão? Então, tá bom, vamos passar para outro caso. Tá? Então, é uma mulher de 38 anos que chegou, você está de plantão lá na emergência, está com dor e edema na perna esquerda há um dia. Não teve febre e que começou depois que ela voltou de viagem. Ela foi trabalhar na Indonésia, pegou 2 voos de 10 horas e chegou de viagem. No dia seguinte, a perna começou a inchar. Ela não tem diabetes, não tem hipertensão, não tem nenhum fator de, não tem fatores de risco para aterosclerose. E ela toma de medicação, ela toma anticoncepcional, ela toma Diane 35, cartela, esquema tradicional. Ao exame, ela tem os pulsos amplos e simétricos e tem um edema e empastamento na panturrilha esquerda. E ela tem também a dorsiflexão do pé esquerdo. Então, esse é o nosso paciente em questão. Né? Observem a perna esquerda com bastante edema, né? E empastamento muscular. A hora que você faz a dorsiflexão, o paciente tem dor. E o paciente tem os pulsos palpáveis, a perfusão bastante adequada. Tá? Bem, a gente está na emergência, foi feito um ultrassom, né? E o resultado foi esse. Veia poplite esquerda preenchida por material ecogênico incompressível, com ausência de fluxo ao Doppler. Então, aqui está a artéria com fluxo e a veia sem nenhum fluxo. Né? Então, diante deste caso, qual é a conduta de vocês? Muito bem. Tá? Então, a questão aqui é sobre o tratamento. Tá? Acho que todo mundo chegou no diagnóstico aqui. O quadro clínico é muito típico e o ultrassom é muito típico também. Dá o diagnóstico de trombose venosa profunda aguda. Né? E o tratamento é anticoagulação. Como vocês colocaram aqui, acho que todo mundo, a maioria, colocou aí a utilização do anticoagulante oral direto, a rivaroxabana, na dose de 15, de 12 em 12, né, 12 vezes por dia, 30 miligramas por dia, que é a opção correta. Né. Aspirina, a gente vai comentar, não é adequado para o tratamento da trombose venosa profunda. Né. Talvez para prevenção tenha algum benefício, mas não tem benefício no tratamento. A pixabana, 5 miligramas uma vez ao dia, é uma dose mais baixa. Tá? A pixabana deveria ser uma dose maior para tratamento. Tá? E repetir o ultrassom, já temos um diagnóstico, não tem necessidade de repetir. Então, vamos agora só ter uns conceitos sobre esse problema, que é a trombose venosa profunda. Tá? Geralmente, a trombose venosa, então, é a formação de coágulos dentro das veias. Né? Geralmente, começa numa válvula, né? Numa válvula venosa, né? E ela se
como história natural, tem dois caminhos principais da trombose. Ou ela expande e ela progride e emboliza, né, causando a embolia pulmonar, ou ela gruda na parede da veia e se organiza, seria uma causando aí sequelas como uma insuficiência venosa. Quem iniciou postulou a fisiopatologia foi esse alemão aí, no século XIX, chama Rudolf Virchow, e ele postulou que os fatores que causam a coagulação do sangue dentro do vaso são a disfunção endotelial, a hipercoagulabilidade e a estase venosa. Então, existem situações de risco que vão ter esses fatores, né? Estão listadas ali. Do nosso paciente, por exemplo, voltou numa viagem de avião. Na viagem de avião, a pessoa fica sem se movimentar por um longo tempo, fica numa posição pouco confortável durante um longo tempo, isso favorece estase venosa e mesmo a lesão endotelial. Então, a viagem de avião é um fator de risco. Outros são uso de hormônio, gravidez e puerpério, cirurgia, imobilização, internação prolongada. Então, isso, um paciente que chega com um quadro de dor e edema nos membros inferiores, como desses fatores de risco, a gente deve investigar a trombose venosa profunda. Tá? Geralmente, o quadro clínico é típico, dor, edema e empastamento. O sinal de Holmes é a dor de flexão à direita, a dor de flexão do pé. Porém, o quadro clínico mesmo típico não tem uma sensibilidade muito importante. A gente tem que utilizar um exame de imagem para confirmar ou excluir. Não dá para dar anticoagulante sem um exame de ultrassom. Tá? Idealmente. A gente pode lançar a mão de dímeros D, que quando dá positivo, você não tem, é muito inespecífico, mas quando dá negativo, ele pode excluir a possibilidade de trombose venosa profunda. Então, a gente deve usar quando a suspeita é baixa, o dímeros D. Neste caso, a gente tem uma alta suspeita, o quadro clínico é muito típico e o paciente tem fatores de risco, né? Tem a viagem de avião e tem o uso de anticoncepcional. Então, não se deve usar o dímeros D nesse caso, é só direto para o ultrassom, como foi feito aí. Tá? Então, aqui são uma curiosidade, o ultrassom a gente sempre procura a presença de uma veia incompressível, né? Uma veia trombosada é uma veia incompressível, a sonda do ultrassom, e a ausência de fluxo ao Doppler no ultrassom. Tá? Quando você combina o Doppler com o modo B, você tem um ultrassom duplex que é muito sensível e específico para a trombose venosa profunda. Tá? O tratamento, o objetivo é aliviar os sintomas, tirar a dor, o edema, tá? E prevenir as complicações. A gente sempre começa com medidas gerais. Eleva o membro, evita um analgésico endovenoso ou via oral, um anti-inflamatório, né, pelo menos no estágio inicial, lembrando que o paciente vai ser anticoagulado e anti-inflamatório com anticoagulante não combina muito por conta de hemorragia, do risco de hemorragia, de gastrite hemorrágica. Iniciar uma meia elástica assim que possível, né, apesar de pouca evidência, isso promove conforto para o paciente. E deambula precoce, iniciar a deambulação precoce, porque isso evita a progressão da trombose. Tá? A gente interna, o critério de internação para trombose venosa profunda é clínico. O paciente que está com o pé muito inchado, tem muita dor, pode ser internado para tratamento analgésico, elevar o membro. Agora, se o paciente não tem dor, está controlado com medicação oral, ele pode ser tratado em casa, já que o anticoagulante é via oral. Tá? Não precisa. Antigamente, a gente tinha que dar o anticoagulante de maneira parenteral, tinha que dar heparina. Agora não precisa mais, a gente tem um anticoagulante via oral. Tá? E a base do tratamento é a anticoagulação. A anticoagulação não dissolve o trombo, conforme muitos conceitos aí da faculdade de medicina. Você toma o anticoagulante para evitar a progressão do trombo. O sistema fibrinolítico do organismo que dissolve, em longo prazo, em meses, dissolve o trombo. Tá? A gente deve tratar, assim que tem um diagnóstico de trombose, a gente deve iniciar a anticoagulação. A duração é variável, para tromboses provocadas como essa daqui, de 3 a 6 meses. Para casos onde o fator de risco não se resolve, como câncer, como uma trombofilia, deve ser considerado anticoagulação perene, mas isso, a análise é muito individual. Bem, existem 3 maneiras de tratar trombose venosa profunda com anticoagulante. Tá? A primeira, gráfico, é o tratamento clássico. Né? Você vai dar um anticoagulante parenteral, e depois iniciar aqui um anticoagulante inibidor de vitamina K, como a varfarina.
Depois de um certo momento, a varfarina vai atingir nível sérico e você pode suspender o anticoagulante parenteral, mais ou menos uns 5 dias. Esse segundo jeito aqui, o segundo gráfico, é você inicia o anticoagulante parenteral e utiliza um anticoagulante novo quando o paciente está quase terminando aí o 5º dia. E o terceiro jeito é a monoterapia, quando você já inicia direto o anticoagulante oral. Tá? Aqui, essa droga aqui pode ser a heparina ou a enoxaparina, as heparinas de baixo peso. E essa droga aqui, geralmente, é a varfarina. Aqui, essa droga aqui, geralmente, é a mesma heparina daqui, parenteral. E aqui são a dabigatrana ou a edoxabana. E aqui, as drogas que são disponíveis para monoterapia são a rivaroxabana ou a apixabana, que são as drogas que estavam nas alternativas. Então, é importante a gente conhecer as drogas, né? Isso são os anticoagulantes orais diretos, conhecer as drogas e as doses. Né? A rivaroxabana é um inibidor do fator 10A, tá? Por isso que tem esse nome, chá, né? Por isso que é rivaroxabana e por isso que o nome comercial da primeira droga, do primeiro é Xarelto. Hoje a patente já está aberta, existem outros genéricos, de outros, mas o primeiro droga era o Xarelto. Tá? Ele está disponível em 10, 15, 20, você pode fazer a monoterapia oral e não precisa de nenhum exame para monitorar, como a gente faz com a varfarina. Tá? Então, normalmente, a gente inicia a dose de 15 miligramas duas vezes ao dia, de 12 em 12 horas, por 3 semanas, e depois diminui para 20 miligramas uma vez por dia, tá? Até o fim do tratamento. Monoterapia. Tá? Uma outra droga que dá para fazer monoterapia é o apixabana, o Eliquis, que também é um inibidor do fator 10A, por isso que tem o chá no nome. Né? A dose é 10 miligramas de 12 em 12 horas por 7 dias, e depois de 7 dias, que foi determinado pelo estudo, depois baixar para 5 de 12 em 12 horas. As outras medicações são a dabigatrana, que é o Pradaxa, que é o inibidor de trombina, por isso que tem esse TR no nome, né? Dabigatrana. Tá? A dose é 150 de 12 em 12 horas. Lembrando que você precisa fazer antes um tratamento com heparina. Né? O paciente tem que tomar heparina ou enoxaparina, ele tem que tomar por 5 dias antes da dabigatrana. E a mesma coisa com a edoxabana, que também é um inibidor do fator 10A. E a vantagem dessa droga é que é a única que a gente tem variação por peso. Né? A gente tem úteis para pacientes mais idosos, mais frágeis, com peso de 50 quilos, você consegue dar uma dose menor. Tá? Bem, em considerações gerais, essas drogas, os DOACs, tá? Em alguns lugares se fala assim NOACs, mas eles não são novos mais. Essas drogas já têm mais de 10 anos de mercado. Então, eles são DOACs, são anticoagulantes diretos, né? Orais diretos. Tá? Eles são não inferiores ao tratamento convencional. Então, não se provou que eles são superiores, eles não são melhores, eles são tão bons quanto a varfarina, a heparina mais a varfarina que a gente tem no SUS. Tá? Mas os estudos mostraram que eles causam menos sangramento. Quem usa esses... Controlar um paciente com trombose venosa profunda durante meses com esses medicamentos dá menos sangramento. Não tem interferência na dieta, não tem interferência com outros medicamentos, muito poucos. Então, é muito vantajoso. Tá? Eles têm um problema do custo. Né? O custo é mais elevado, mas com a quebra das patentes, isso deve melhorar nos próximos anos. Né? Algumas desvantagens também é a monitorização indisponível. Né? Você não consegue, um paciente idoso, obeso, com doença renal crônica, você não tem um exame acessível para você poder fazer a monitorização, sabe? E ajustar a dose. Tá? Os antídotos ainda são caros e pouco disponíveis. Se um paciente que está tomando o Xarelto, está tomando o Eliquis, entra no pronto-socorro após um abatido, um acidente de carro, e você precisa reverter o anticoagulante por causa de um TCE, de um hematoma subdural, você tem problemas. Você não tem um antídoto à mão, é difícil de achar. Tá? Então, isso ainda é uma... A gente tem que ter considerações em relação ao uso. Tá? E a gestação, né? Não dá para dar esse tipo de medicamento na gestação, porque ainda não foram testados. Tá? Isso precisa de mais testes no futuro. Tá? Bem, acho que não vai dar. Acho que a gente ficou com 2 casos, ficaram mais extensos, mas acho que foram bastante proveitosos. Né? É uma coisa do dia a dia que na cirurgia vascular e na clínica geral a gente pega
tanto as alterações arteriais quanto as alterações venosas bastante comuns. Tá? Muito obrigado pela atenção, espero que vocês tenham aproveitado. Marcelo, eu queria te fazer uma perguntinha, uma observação. Essa paciente, 38 anos, jovem, sim, pela foto não é obesa, pelo menos não, pelas pernas, né, que não tinha o MC ali, mas e o único fator de risco é anticoncepção. Certo? E a viagem, né? E, sim, e a viagem. Então, aí eu queria chegar nesse ponto. Eu acho que você acha que assim, a profilaxia, que eu acho que é o importante nesse caso, né? E as orientações para profilaxia, já que esse tipo de paciente é o que está viajando por aí, que está em viagens longas, que precisa dessa orientação. Eu não vejo muito essa orientação assim, antes dessas viagens. Além da meia elástica e caminhar durante o voo, teria mais alguma medicamentosa, alguma coisa antes dessas viagens longas para essas pacientes, principalmente que estão em uso de anticoncepção? Essa pergunta é excelente. Né? Então, assim, nunca se viajou tanto de avião no mundo, e ainda mais em viagens transcontinentais, como para a Ásia, para a América do Norte. Tá? E essa população está viajando e está tendo trombose. Né? Então, como a gente orienta? Então, o doutor já falou, né? Primeira coisa, esses pacientes devem andar durante o voo, né? Devem sentar no corredor e levantar para ir no banheiro, para tomar água, não ficar sentado. Não tomar remédio para sedativo, tomar o Dramin, tomar frontal, remédio para capotar no voo e acordar no destino, o famoso teletransporte. Né? Andar durante o voo é importante para mobilizar a circulação venosa. Né? Meia elástica é uma grande aliada, evita o edema, evita a estase. Né? Tomar bastante líquido, né? Isso, além de ajudar a pessoa a levantar e ir no banheiro, diminui, melhora a viscosidade sanguínea e diminui a incidência de trombose. Tá? Em relação a tomar anticoagulante, o uso de remédio ainda não está, o uso de anticoagulante em dose profilática ainda não está validado com evidência. Né? Se você for dar para todo mundo isso, você vai causar talvez mais sangramento do que proteção contra a trombose. Mas, se você avaliar cada caso individual, talvez uma dose baixinha de anticoagulante antes do voo, na hora do check-in, pode proteger o paciente contra a trombose. Na minha prática, de maneira off-label, eu prescrevo, sim, rivaroxabana, 10 mg antes do voo. Tá? Orientando o paciente, obviamente, testa isso antes, em terra, para ver se o paciente não vai ter nenhuma intolerância, nenhum sangramento. Mas é uma prática off-label, isso não está. Último consenso do ACC, última atualização do ACCP. A aspirina tem algum benefício, pode ser também utilizado, tá? Mas assim, a maior nível de evidência para proteção é com anticoagulante, tá? Não aspirina. Tá? Mas acho que em relação ao que está provado cientificamente, que tem evidência, medidas não farmacológicas, meia, andar, mobilização, hidratação adequada Sim, não. Boa pergunta, sim. Né? Esse paciente, a princípio, não deve interromper, não deve tomar anticoncepcional, deve suspender, deve assim que o paciente fez o diagnóstico da trombose, deve-se interromper o anticoncepcional. Ela tem uma contraindicação agora para uso deste método anticoncepcional hormonal. Deve pensar em outro método, talvez um método de barreira, ou depois que tratar, talvez utilizar um DIU com um farmacológico um pouco que tem menos droga, que tem progestágeno e dá menos risco de trombose. Mas esse método anticoncepcional, que é uma pílula que tem estrógeno, é contraindicada no uso num episódio de trombose venosa profunda. Tá? Acho que isso é importante, sim.